Salve, rapaziada, começando mais um vídeo no canal e agora vamos com a moto do famoso Raikkonen. É Henrique Hennecke numeral 75. Vamos lá, rapaziada, assim como a gente fez o review da moto do Léo Souza, estamos fazendo a do Hennecke para vocês conhecerem moto a moto, o que cada moto tem, qual o setup de cada piloto e, mano, vocês vão gostar demais. O Henrique Hennecke já vem também de escapamento Bell Parts. Acredito que deve ter dado um acerto muito legal, tanto a curva quanto a ponteira. Henrique Hennecke usa rodas originais, aros de cubo original, porém protetores de espaçadores de cubo aqui de roda Zeta, pedaleira Zeta, peças anodizadas Zeta, tampa de embreagem original. Agora o que tem aqui eu também não sei se é uma embreagem gringa ou não. Peças anodizadas. A moto do Henrique Hennecke também conta com uma maguete. Acredito que o Henrique Hennecke também use um guidão Rental Twin Hall. Não é o 999. Rental Twin Hall. Manoplas vermelhas. Manetes tanto de embreagem quanto de freio Zeta. Tem ali a famosa guete que eu já mostrei para vocês, a ignição. Mesas X-Trig, vermelhas. A suspensão do Hennecke, galera, também. Não sei dizer se é uma kit ou é somente uma suspensão original com o banho azul feito pela MX Center. Insano, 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 insano. Muito louco, muito massa. Eu particularmente gostei demais. É uma Honda 250 2021, já foi feita a vistoria nessa moto. E rapaziada, impecável, impecável, impecável. Alargador da Zeta, igual aqui vocês podem ver. Rodas da frente, aros originais, cubos originais, discos maiores. Aqui onde passa o flexível de freio Zeta. Mano, motinha impecável. O parafuso aqui, os dois aqui, da tampa do magneto e esse outro, ambos Zeta, pedaleira Zeta, mangueirinhas DRC. O Henrique Hennecke já usa uma capa um pouquinho diferente da do Léo. Ele já usa uma capa da 5, essa capa que tem um pouquinho de gripe a mais, que vocês podem ver. Eu particularmente gosto muito dessa capa. Nunca usei a da 5, mas gosto bastante. É muito massa. Mano, gráficos da Renova. Tanque também de titânio. E, mano, é uma moto muito massa. São configurações muito legais. O Hennecke já vem com um pneu um pouquinho diferente. Um Pirelli Scorpio MX32, muito bacana também. Vamos ver a medida aqui do pneu do Henrique Hennecke. Henrique gosta de andar com 110, 90, 19. É particularmente também, eu gosto muito. Hennecke também vem aqui com uma lixa colada no quadro. Mano, muito massa, muito bacana. Tô aqui passando para vocês o review de cada moto. Espero que vocês gostem. Chega deixando um like, se inscrevendo no canal. E, mano, é um conteúdo muito massa de estar se fazendo, muito difícil. Tô tendo o privilégio aqui de ver todas essas belezuras. Sonho de consumo de qualquer piloto, né, galera? Não só meu, como de todos vocês. Então, chega deixando um like, se inscrevendo no canal e vamos que vamos. É nóis!